agora vamos conversar com Dian Pierre, bailarino de 19 anos, que embarca amanhã para Atlanta, nos Estados Unidos. Dian vive no aglomerado da Serra, maior favela de Belo Horizonte, e vai fazer parte da mais antiga companhia de dança em atividade nos Estados Unidos. Zeca, olha que sorrisão lindo! Cara, a gente tem que celebrar um artista como você, maravilhoso. Sabe por quê? O Atlanta Ballet foi fundado em 1929. Então a gente está feliz de ter o Dian aqui. E eu imagino, se a gente está feliz, imagina a expectativa desse cara aqui que viaja amanhã. E os preparativos? Aposto que você não fez mala. Já fez a mala? Já. Tá tudo pronto? Tudo pronto já. Como tá a expectativa? Tô dormindo com ela assim já. E você vai chegar lá e vai começar a dançar? Como é que tá? Sim. Chegar lá, já vou começar a trabalhar no dia 5 já, com a companhia. Já começo as atividades no dia 5, com toda a energia e toda a emoção, né? E dia, como iniciar. É que foi? Perdão, te cortei. Como é que foi você conseguir esse lugar maravilhoso? Isso pode mudar a sua vida. Foi um sonho, né? Um sonho realizado. Muito feliz, a família, os amigos, todos apoiando. Máximo... Todo mundo ajudando e muito feliz com essa conquista, né? E agora é ir dar meu melhor, sempre. Agora, Dian, isso é uma coisa que, claro, é o sonho de todo artista, todo grande bailarino. Você achava que ia chegar lá? Você lutou muito pra chegar lá? Sim. O foco sempre foi chegar lá. Então, a gente trabalhando sempre pra buscar o nosso sonho, né? De dançar numa companhia de clássico fora... Uma companhia renomada, então é uma conquista. É, mas eu te pergunto porque a gente conhece os artistas, sobretudo na dança, como é difícil, né? E eu quero que você dê uma palavra de força para quem está começando. Algumas vezes você chegou a desistir e você falava, não, eu vou em frente. A gente sabe que esse caminho é difícil. Eu queria saber como é que você venceu, como é que você chegou lá. Sim, é muito difícil, mas assim, pelo meu amor pela arte, assim... Eu acho que quando a gente quer, a gente consegue. Então tem que correr atrás, sem pensar. Vai ter dia ruim, vai ter dia difícil, mas não pode parar, né? A gente tem que continuar correndo atrás, com foco, estudar, não tá saindo na prática, na aula, na sala. Estuda, vídeo, vê, lê, sabe? Que isso tudo também acrescenta muito na nossa atuação, a nossa arte, sabe? Acrescenta, afloresce a nossa arte. Agora, estudar, Dinho, como é que... ver outras pessoas... Como é que você... Eu te cortei de novo, essa apresentadora tá demais, né? Pressiona, tô ansiosa. Eu gosto tanto da sua história que eu quero perguntar um monte de coisa pra você. Dian, como é que o balé entrou na sua vida? Ah, foi bem de repente mesmo, de curiosidade. Eu era novinho, eu tinha uns 5 anos de idade, a minha irmã fazia balé no projeto social. Aí eu ficava na porta dela, depois do futebol, da natação que eu fazia, subia... Ficava na porta da sala assistindo. Aí eu pedi a professora para participar, ela ficou meio assim, falou, ué, seu pai e sua mãe tem que autorizar. Aí a mãe foi no outro dia lá já comigo, autorizou, comecei. Ficava todo felizão. Fazia aula, saía feliz. Tem que estar felizão mesmo, cara. Agora, vem cá, muita gente te ajudou nessa jornada, né? Você tá indo para lá, inclusive, com a ajuda de muita gente, não é isso? Sim, com certeza. Muita gente, professores, tutores, amigos que eu conheci nessa jornada. Muita gente pra vida. Também tô fazendo minha campanha, muita gente ajudando, mandando mensagem de força, apoio, carinho. Muito máximo, máximo. Muito legal, Dian. Muito legal. Parabéns. Muito sucesso pra você. Muito obrigado. A gente tá vendo imagens suas aqui dançando. Como você dança lindamente, que você continue assim, ó, rodopiando pelo mundo e levando o Brasil em vários palcos do mundo inteiro, viu? Através do seu balé, lindo. Parabéns. E olha, se você também quiser ajudar o Dian a representar... Obrigado, Dian. Boa sorte lá. Se você quiser ajudar ele a representar o nosso balé lá nos Estados Unidos, você também pode ajudar a financiar essa estadia dele nos Estados Unidos. Entra nessa vaquinha, faz um Pix pra ele. A chave é dianpierre836@gmail.com. Esse Dian é dianpierre836@gmail.com. Tá aí, a gente vai botar aí, você pode fazer a sua doação também. Obrigado. Um beijo, Dian. Boa viagem. Um beijo.